Pessoal, vou fazer esse vídeo para vocês sobre coluna cervical, canal estreito cervical, que é uma doença muito comum. Vocês acabam me perguntando muito aqui, Júlio, que doença é essa? Isso é grave? Isso pode dar alguma consequência? Como é que isso é tratado, né? Eu vou explicar um pouquinho para vocês mais sobre essa doença, quais são os sintomas mais comuns, como é feito o diagnóstico e qual o tratamento, né? Em primeiro lugar, naturalmente, a gente está passando por um processo de envelhecimento da população e doenças novas têm surgido com a frequência muito grande. Para vocês terem ideia, aqui no canal, a maioria da população que assiste, né, a estatística do meu canal tem mais de 60 anos. O YouTube dá essa informação, é impressionante, né? Mas é óbvio, né? Você começa a ter o risco maior de doença, você começa a se preocupar sobre isso e ver vídeos sobre o tema, né? Então vamos lá, para você entender. Com esse envelhecimento da população, essas doenças têm sido cada vez mais comuns. E a gente força a nossa coluna a nossa vida inteira, independente do seu trabalho, pode ser até de escritório, você está ali sentado, digitando, olhando para cima, olhando para baixo, para sustentar a cabeça, né? Com ali 5, 6 quilos, né? Você está o tempo todo forçando essa musculatura e forçando a articulação do pescoço. Então, naturalmente, com o envelhecimento, uma das coisas que o paciente sente é dor na coluna cervical. Geralmente aqui na parte de trás, e alguns pacientes, especial esses que vão ter o canal estreito cervical, eles queixam, né, muita de dor referida, irradiada. Então a dor começa no pescoço e acaba vindo para o ombro, vindo para essa parte de trás, vindo para a parte das mãos. Por quê? O canal estreito cervical, ele vai comprimindo as raízes nervosas, por espessamento de ligamento, por artrose mesmo, que começa a reduzir aquele espaço. A coluna cervical da gente, a medula ocupa quase todo o espaço e as raízes nervosas saem daquele local, muitas vezes elas são comprimidas também e o paciente sente. Normalmente essas dores, elas são dores cervicais que irradiam para um dos membros, o lado direito e o lado esquerdo. Pode ser bilateral? Pode, mas não é mais comum. O mais comum é um lado só. Normalmente ela pode ser em queimação, pode ser em choque, ela tem a ver com atividade, então às vezes o paciente acorda já de manhã com um pouquinho de dor, durante o dia melhora, quando chega o período da noite, forçou muito a coluna, ele sente também. Muitas vezes ela é de forma mais intensa, ou uma coluna que ela está mais estreitada, o paciente pode referir fraqueza muscular. E aí vamos para o diagnóstico. Como é que a gente fez isso? Através do ouvindo a história do paciente, vendo se tem essa clínica ou não, fazendo exame físico, ver se tem alteração de sensibilidade, fraqueza nas mãos, né? E os exames, né? Os exames complementares, geralmente a ressonância, é excelente para a gente ver esse estreitamento, ver como está a raiz nervosa, e a eletroneuromiografia, que você coloca umas agulhinhas, que elas dão um choquinho e vê como esse nervo ele está passando por essa coluna estreitada, para ver se tem um canal estreito. E esse canal estreito dando consequência nervosa, e aí que preocupa, que é o medo de todo mundo, de perder uma força no braço, ter uma dificuldade para andar por causa desse estreitamento. Então, ressonância e eletroneuro são excelentes. Tomografia pode ver, Júlio, ajuda, em especial, às vezes, paciente de idade mais avançada, você fica com medo de ver, de ter uma fratura, tudo, ou a tomografia é melhor para essa parte óssea. Mas, normalmente, a ressonância vai ser o padrão ouro para o canal estreito cervical. E aí vamos para o tratamento, né? De um modo geral, a gente começa o tratamento clínico, né? Emagrecimento, fortalecimento com fisioterapia, remédio para, entre aspas, enganar o cérebro, já que aquele canal está estreito, não ficar passando informação da dor e o paciente ter uma limitação, ele conseguir fazer atividade. São remédios que às vezes a gente usa analgésico e remédios também crônicos para tirar essa parte da dor também. Somado a esse fator dessas medicações, a gente muitas vezes vai tratar o paciente com a fisioterapia, fisioterapia antálgica, né? Prática de atividade física, especial hidroginástica, né? Se o paciente é da terceira idade, um pilates também, ele ajuda, né? E muitas vezes o paciente continua com esse canal estreito, continua sintomático, está muito incomodado. Se for dor aguda, a gente avalia a questão de bloqueios e rizotomia para tirar a dor, ela não resolve, mas ajuda um pouco. E muitas vezes o paciente vai acabar numa cirurgia. Por quê? Porque esse canal é estreito, é uma coisa crônica, é osso, não tem remédio que vai fazer esse osso diluir que está apertando a coluna. E às vezes você tem que fazer uma laminectomia, que é retirada do osso, pode ser feita até de forma isolada, tem critérios para a gente ver se dá ou não. E muitas vezes você vai ter que fazer a laminectomia somada com a artrodese, que é a colocação dos placas e os parafusos para justamente fixar, tá bom? Vai depender do grau, da localização, isso pode ser feito pela parte anterior, pode ser feito pela parte posterior. O médico vai analisar no seu caso onde está mais comprimido, quais são as características para tomar essa decisão, tá bom? Tratamento clínico, geralmente começa com tratamento clínico. Um ou outro paciente vai precisar de bloqueio, rizotomia para tirar o quadro da dor, mas muitos pacientes, isso progredindo, vai precisar dessas cirurgias, tá bom? O médico vai analisar seu contexto, sua idade, sua condição clínica. Claro que qualquer cirurgia tem risco, hoje está muito melhor.
gente tem monitorização intraoperatória, então é muito baixo a chance de você fazer essa cirurgia e ficar paralisado, né? Mas todo qualquer procedimento tem risco. Então vai analisar com seu médico para ver se vale ou não a pena no seu caso. Espero ter ajudado. Abraço.